Where brother making these is? I'm that brother who you. I'm that brother who you. Trying to kill my crew. Trying to steal. It's good, Penalty 5 really stand up. It's your boy Gabriel. Simon is learning. Back here to give you the new video reaction. Ha, what's good in the family? Hola a todos. Y, hoje vou reagir este brasileiro youtuber. Alguém me pediu para fazer isso. E eu não falo português. Então eu tento meu melhor. So I don't speak Portuguese, but I've actually tried my best to actually speak Portuguese. So I'm actually sorry if I've actually murdered your language, but I've done my best. So I will be doing a video on this man, Wendell Sumunes. I don't know him. This is my first time to see him, so I guess that's fine. Esta ella mira primera vez para velo. Well, I'll be stopping doing that. And well, apparently this dude is actually imitating some really international rappers. So that is actually the thing, and that's actually the point of the video. So well, I will start the video and I'll stop talking. So if you're actually new to the channel, inscrivez. Hey, I'm the realest nigga after all. Bitch, be humble. Hold up, bitch. Sit down. Be humble. Hold up, bitch. Sit down. Be humble. Hold up. Meu canal, tudo bom com vocês? As pessoas gostam muito quando eu faço os vídeos imitando as pessoas, porque quando eu imitei os funkeiros, olha só, hein? Quando eu imito os sertanejos, olha só. E agora eu vim imitar as pessoas internacionais pra você. Aí você deve estar pensando em casa. Okay, mas mesmo quando você vai imitar pessoa internacional, se você não sabe falar inglês, meu amigo, você não precisa falar inglês pra poder cantar inglês. E eu falo inglês. Por que, Windows? Por que é muito fácil cantar inglês, cara? Cantar inglês está na arte de engabelar as pessoas. Não precisa você saber cantar inglês pra poder cantar inglês. Por quê? Porque tem inglês que nem os cantores dos Estados Unidos, eles cantam inglês, não. Eles enganam a gente. Por exemplo, Michael Jackson. Michael Jackson. Ele imitava so he's going to imitate Michael Jackson. Okay. Um aí tinha hora que você não escutava. Tinha hora que você quase não escutava as coisas e pronto. Eita, inglêsão. Michael Jackson cantando inglês. É muito fácil. Imite um pitch latino e bota no meio da música. Cante nem um robô. Oh, okay. This is fake. Like, this is the playback. Serious? That's oh. Are you serious? Why does it keep doing that, baby? He's like talented, bro. He's really talented, though. Porra. Tem um outro cantor lá dos Estados Unidos que ele não imita, não é o cachorro latino, não. Ele imita é uma pessoa brincando com um cachorro. Porque quando a gente brinca com um cachorro, o ser humano ele tem a tendência a falar fofo com o cachorro. E esse cara lá dos Estados Unidos, quando ele compôs essa música, ele tava brincando com um cachorro que chamava Lulu, o nome do cachorro. E foi o cachorro fez essa música aqui. Presta atenção, como é brincando com um cachorro. Tá nada falando de inglês, não. Yo, this man is crazy, bro. Oh, passenger. Only at your window in your little low. Only at your window in your little low. Why does he do that? But it's quite good. Only at your window in your little low. Only at your window in your little low. Yo, this one is quite funny. Only
Tem aquele menino também, This Man Is Funny. Na verdade, though, todos são ex agora, porque não tem mais. Mas aquele Zayma ali, ele canta com aquela voz da pessoa que quer cantar. This One Is Funny. A voz fina, mas não tem, porque o homem tem dificuldade de fazer a voz fina. Ele canta mais ou menos assim. I don't know him. Oh, yo, he's actually talking like his throat is gonna rip off his body. Like, that's crazy. A Shakira. Shakira é outra que não... Shakira. O Leonardo com o cabrito e a Jarilene. Bicicleta, Shakira, bicicleta. Please, please. Mais ou menos assim. Oh, yeah. Waka, waka, waka. Yo, I can sing for shit. Yo, this one is really good. I love it. Lil Wayne lá, Lil Wayne, o rapper. Lil Wayne. Okay, this time is about Lil Wayne. Parece que tá, não quer falar não, ele não quer falar. Yo, he definitely need to do like Emily. Or maybe Lollipop. Yeah, this is how Lil Wayne speaks. This one is funny though. Tem outra cantora que é a Selena Gomez. A Selena Gomez, se você parar pra ver. Selena Gomez. Selena Gomez. Quando vai chegar pro ídolo, ela pediu uma foto. Já prestou atenção? A pessoa chega toda com vergonha, não sabe falar, fala baixinho. É uma coisa. Fala baixinho. É como se você estivesse com vergonha. Envergonhadinho. Fuck yeah, Jim. Deixa eu tirar uma salva. Porque minha mãe é muito fã de tu. Don't take my face to myself. I'm trying to reset to my life. E aquele menino, aquele Charlie Puth. Actually don't know if he doesn't like her, but that's crazy. Aquele menino, ele tá indo pelo mesmo caminho dessa Selena Gomez aí, que é todo com vergonha. Quando ele canta, ninguém escuta, não entende. We don't talk anymore. We don't talk anymore, Charlie Puth. Actually don't know him. We don't talk anymore. Então é isso aí, o vídeo de hoje foi esse. Se você tiver gostado, gostou de alguma dessas indicações, achou alguma parecida, clique em gostei aqui no YouTube, que isso clique em gostei. Comenta aqui embaixo o nome de alguns cantores, alguns artistas que você quer que eu imite, que eu vou escolher alguns e eu vou estudar eles pra ver se eu consigo fazer pra você. Volta lá Facebook, lá na postagem de vídeo novo, imitando cantores internacionais, e curte o post, que isso é muito importante pra você continuar recebendo os meus posts. Mesma coisa aqui no YouTube. Se você deixa de clicar em gostei, a rede social vai ficar, você não quer mais assistir, para de enviar as notificações. Então, é muito importante que você clique em curtir aí, que você muito clique em gostei. Muito tá no Twitter, muito bom. Da RT também, porque o RT é que nem cu, foi feito pra dar, a não ser das pessoas que não quer dar. E minhas redes sociais são essas aqui, pra você me seguir no Instagram, no Twitter, Instagram, no Facebook, se você quiser... Eu olhei esse Instagram. Fica bugando. Se você seguir nas redes sociais, alguma delas você vai receber que eu vou postar. Então é nóis, valeu. Valeu. Yo, please subscribe. Okay, this song was quite nice. Like, I really loved that one. But I actually don't speak Portuguese, so I did not actually understand everything. But you can guess I've actually understood a lot from that. So, thank you guys for tuning in. Like it. Go follow me on Instagram. Inscreve-se.